Artipel, a papelaria de todo dia. Em Poços de Caldas, as buscas começaram logo nas primeiras horas da manhã desta quinta-feira. A operação, denominada Echelon, contou com a participação de policiais do 18º Departamento de Polícia Civil de Minas Gerais e do DOESP de São Paulo, que cumpriram 18 mandados de prisão e de busca e apreensão em Poços e 8 cidades da região. Durante a operação, a polícia conseguiu arrecadar documentos e informações que comprovam a ligação de criminosos, inclusive presos em outras operações com o PCC e que fazem parte também do resumo dos estados, subordinado diretamente à facção. Nós tivemos uma prisão em flagrante por tráfico de drogas, aproximadamente 1 quilo de maconha que foi encontrado durante o cumprimento da busca e apreensão, e o objetivo desta operação também é importante destacar, que é buscar elementos e mais provas para a comprovação da organização em si. Segundo o delegado regional da Polícia Civil de Minas, alguns alvos da operação, inclusive acusados de serem integrantes do PCC, já estavam presos e continuavam comandando crimes de dentro de presídios. A lei de organizações criminosas propiciou à polícia, ao Ministério Público e também à Justiça responsabilizar aqueles indivíduos que ficam no interior de unidades prisionais comandando o crime. Ou seja, a partir do momento que nós fazemos a prova competente no que tange a ligação desses indivíduos com ataques criminosos contra instituições públicas, contra o patrimônio privado ou contra órgãos policiais, eles podem ser responsabilizados com base na lei de organizações criminosas. A Operação Echelon não tem ligação com os ataques em Poços de Caldas nas últimas semanas, mas, segundo o delegado, 7 pessoas acusadas dos incêndios em ônibus do transporte coletivo da cidade já foram presas. Um dos suspeitos já estava dentro do presídio do município. Existe, de maneira comum, a participação dessa organização criminosa, tanto na investigação que foi capitaneada pela Polícia Civil Paulista, quanto na questão dos ataques que foram ordenados aqui no sul do estado de Minas Gerais. O chefe do 18º DP finalizou dizendo que o crime não terá trégua na região. É uma resposta também, né? Eu gostaria de enfatizar que se para os infratores não existe a divisa entre o estado de Minas Gerais e o estado de São Paulo, especificamente, já que nós estamos na divisa, para as polícias também não, porque está havendo e já vinha ocorrendo uma intensa troca de informações entre as polícias civis de São Paulo e Minas Gerais, justamente para combater a organização criminosa.